Oi, pessoal! Eu tô aqui, Esqueci já. Esqueceu o nome da filha? Tá, eu vou dar outro nome. Agora eu tô aqui com a Nina e a Dulce. Que lindas! Vou fazer um vídeo de slime. De slime, pessoal! Vamos olhar! Olha! Que slime! Vira o slime. Opa! Tinha um pedaço pra primeira, a Dulce. E depois pra Nina. Que meleca, pessoal! Vocês também gostam de slime, pessoal? Sim. Será que os amiguinhos que estão vendo esse vídeo vão gostar? Eu não sei, mas eu acho que sim. Eu não sei, mas eu acho que sim. Ah, mas tu vai dar um pedacinho pequenininho pra Porque Dulce? ela nem sabe brincar com slime. Eu sei sim, eu sei sim. Já vai que esse slime é muito grudento. Vou te dar só um pedacinho que você acha que slime gruda sempre no dedo. Tá bom, Dulce? Tá bom, mamãe. Vou dar esse pedaço pra mim, porque ele já aprendeu. Esse pedaço é pra mim. Né? Olha que pedação seu, mocinha. E agora? Agora eu começo. Vou virar todo mundo. Virou. E vamos misturar, vamos misturar. Qual pote será que tem o slime maior? O primeiro, o segundo. Qual que eu vou escolher, será, hein, Sofia? Qual que você vai escolher? Ameixa. Ameixa. O que a Sofia escolheu? O grandão! Agora é a vez das minhas filhas se prepararem. Certo. Aí o grandão vai ficar com a Nina. O pequeno vai ficar comigo. É a vez das filhas O escolherem? médio vai ficar com a Dulce. Eu quero o grandão! Mas já ficou com ela agora. Mas você tá com o médio. Tá bom. Fazer o quê? Tá bom. Obrigado. Vem. Agora vocês que preparem. Não é sua vez de preparar. Tá, finge que elas estavam preparando. Claro. É que... Eita, Eu te caiu! ajudo, filha. É que você é muito pequenininha. Prepara pra ela. Isso. Agora sim, consegui voltar pro meu lugar. Mamãe, eu quero fazer xixi. Tem um banheiro por aqui? Tem, então vamos dar um tchau pra ela ir pro banheiro e depois, mais tarde, a gente volta com um novo vídeo no nosso canal. Só um pouquinho que eu já vou terminar. Tá bom. Amiguinhas, vocês também gostam de brincar de Baby Ave em casa? A Sofia fala Baby Ave, por isso que a gente fala Baby Ave aqui no canal, né, Sofia? Né? Agora começou outro vídeo, tá bom? Tá bom? Oi, pessoal! Hoje eu tô aqui com a Nina e a Dulce. E a Lila. E a Lila, que tá aqui. A Dulce, a Lila e a
começar, Lino? Eu não quero, porque o meu óculos está estragado. Então vamos fazer. Agora a gente vai botar tudo de uma vez só em um pote só. E vai caber tudo aí, amiguinhos. É claro que vai. Não sou amiguinhos, é sua mãe. Daí a gente vai botar assim, depois assim. Nossa senhora, uma torre. Vai mexer. Mistura, mistura. Vamos mexer. Depois Virar. vai ficar um farol. Ó, E essa foi a nossa apresentação. muito A bem. gente tira esse assim. Ó. Ai, amiguinhos, não façam isso em casa sozinho. Slime gruda na roupa, amigos. Coisa séria. Ai, Vocês têm que... até grudou na minha bebezinha. Ó, até nas bonecas gruda. Então vou deixar ela aqui. Mas ainda bem que agora vai ser... O que você disse? Ah, que o slime gruda em tudo, que os amiguinhos que estão vendo tem que cuidar em casa, né? Ô, Só. Viu a minha mágica? Oi, pessoal, ele tá aqui com o slime. Lindo, né? O que tu disse? Lindo esse slime. Então vamos brincar. Mas antes, vou deixar você se inscrever no canal e ativar o sininho. Então vamos esperar. Se inscreveram, dê o seu like, então tá bom. Vamos lá! Se você gostou, deixa no comentário. Mas antes eu vou fazer uma coisinha pra vocês verem. O que você vai fazer? Parabéns pra você nessa data querida. Muitos anos de vida. Muitos anos de vida. Viva a Nina! Ó, aniversário da Nina! Nina é essa bonequinha linda! Obrigada, Sofia! De nada. Então, outro dia que a gente vai comer um banho. Então, tchau, tchau, pessoal. Veja aqui nos comentários. Se vocês gostarem do meu boi de slime. Então, tchau, tchau. Escreva aqui nos comentários. Oi, tchau.